Existem coisas no mundo pelas quais vale a pena lutar e morrer. Somos guerreiros. É o que somos. É o que fazemos. Os três mosqueteiros. Vim a Paris para ser um de vocês. Do clássico de Alexandre Dumas. D'Artagnan, quer ser um mosqueteiro? Essa é a sua chance. Vivemos num reino controlado pelo medo. O Cardeal governa as terras. Buckingham governa os céus. Minhas novas máquinas de guerra estarão preparadas para o confronto. E ela é a assassina mais cruel que o mundo já viu. Juntos, eles levarão a guerra ao continente inteiro. Somos os mosqueteiros. Temos que dar um basta nos planos do Cardeal. Eu consigo com os exercícios. 14 de outubro. Um por todos? E todos por um! A lenda ganha vida. Como nunca se viu. Olha lá na janela. Segundo round. Os três mosqueteiros. Éramos 4 contra 40. Eram 40? Ou 400? Apenas 40. Foi um dia fraco. Logan Lerman, Mila Jovovich, Orlando Bloom e Christoph Waltz. Os Três Mosqueteiros, 14 de outubro nos cinemas. Disponível em 3D e 2D. Cópias dubladas e legendadas.